Esto está difícil, Xavi. Nenhum adversário encontrado. Já? Nossa, mas tá sujo, muito sujo, meu óculos. Cheguei, galera! Depois de meia hora. Os caras querem jogar de Bélgica hoje. Cara, vai de França. Jogou ontem? Joguei duas, acho. Uma perdi, outra empatei. Fez outro time? Vamos jogar com o terceiro time? Que terceiro? Não tem Ah, é o três. dele, sei. Oh. Tá burro, Manela, é? O time não brilhou nos primeiros jogos e precisa melhorar muito para não lidar com o fantasma do rebaixamento. Centro e link. Deu para ver um pouco de qualidade em alguns momentos, Thiago. Se o time se acertar, pode até fazer uma boa temporada. Solta. E assim vai jogar o time anfitrião. E eles vêm para o jogo com três jogadores na frente. O esquema é um 4-3-3 com pontas fechadas. O famoso 4-3-2-1, Thiagão. Muita gente chama esse esquema de árvore de Natal, pelo desenho que os jogadores formam em campo. Mané. Christian Eriksen. Walker. Mandou o cruzamento pro meio. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão, tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Thiago. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Arjen Robben. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Que chance pro Robben! E é gol! Tudo igual no placar de novo! Você que gosta, né? Ritmo intenso. Dois times jogando pra frente. Tô gostando. Tomara que continue assim. Ele bateu com pouca força, mas com muita categoria. Teve visão de jogo, jogou a bola exatamente onde queria. Opa, a bola bateu em alguém ali. Escanteio. Saiu a cobrança do escanteio. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Robben. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Robben. Rose. Eriksen. Mané. Wilson. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Lewandowski. Passe mal feito, a bola tem um novo dono.
Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Pegou o goleiro com tranquilidade. Wilson. Walker. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Ele cruzou no segundo cruzamento em cima do goleiro. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Eriksen! Ganhou a dividida. O juiz apitou falta do Boateng. E vem aí uma chance para jogar a bola na área. Escanteio. Vem a batida. O goleirão afasta de soco. Gundogan. A bola tá solta ali. Olha que linda bola do Robin. Bola comprida pro Lewandowski. Que vergonha. Eu empurrei ainda. Dá um sim. A defesa tá aberta. Que belo chute. Rebate do goleiro. Tolisso. Apareceu muito bem a defesa. Tolisso. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Passe bem interceptado. Tem pressão na saída de bola. Arjen Robben. Royce, é só fazer. Ai, caramba, finja sensacional. Legal, hein? Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. A finalização vem de muito. Chance para desempatar o jogo. Outro escanteio, hein? Atenção para Boateng! Essa passou longe mesmo. Antes mesmo, tá cara. Esse que é bom para cabecear, né? Tem 1,98m, 2 metros. Gundogan. Cortado ali o passe no meio do caminho. Vai aparecer uma oportunidade. Tá, a bola veio pingando já. Porra, o quê? Walker. Cesc Fábregas. O marcador tá pro... Bola enfiada. Olha a chance de gol. Na trave, gol. Gol! Royce. Opa, eu tive o outro, viu? Vamos ficar de olho. Vai testar o goleiro. Ele tinha certeza que ia marcar um golaço, Caio. E olha o que aconteceu. Chute muito ruim de longe, Thiago. Não passou nem perto. N'Golo Kanté. Wilson. Desarme feito. Tolisso. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Marco Reus. Lewandowski. Vai pintar ataque perigoso. Lewandowski. Bola com a defesa agora. A Lava pode avançar na boa pela lateral. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Danny Rose. A placa subiu indicando mais 3 minutos. Corte feito. Robin. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Cesc Fábregas. Eriksen. O professor encerra o primeiro tempo, 2-1 até agora.
Caio Ribeiro, você gostou desse jogador aí? Acho que ele tá legal, né? Tá jogando bem. O autor do gol que tá dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo pro jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Ai, rapaz, quanto tá ganhando, tá bom, né? Vai dar merdeza. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Gundogan. Cesc Fabregas. Fabregas vai avançando com ela. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. E ele se manda pro ataque com a bola. Cesc Fabregas. Perdeu a bola nessa dividida. Aspiricueta. Bela bola enfiada. Desarme limpo e preciso. Estão apertando o Naldo. O árbitro deixou o jogo correr. Observou muito bem a lei da vantagem ali. Nossa, não tem ninguém no meio. O Lewandowski saiu do meio. Foi para lateral. Christian Eriksen. Aspiricueta. Gundogan. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Robin. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Cruzou a bola para trás. Defesa inacreditável do goleiro. Todo mundo viu essa bola dentro da caixinha. Porque a finalização foi a queima-roupa. E ele bateu bem na bola. Grande defesa. Bailly. Cesc Fabregas. Danny Rose. Cesc Fabregas. Vai chegando bonito. E a jogada tem tudo para ser boa. Wilson. E o gol! Se vocês conseguirem colocar no ataque, esse controle não dá. O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Wilson. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Mandou o cruzamento pro... O goleirão afasta de soco. Cesc Fabregas. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Royce. Lewandowski saiu da área. Se sair o gol, eles voltam ao jogo. Gol, gol, gol! O último passe foi uma assistência. Ele ficou sozinho com o goleiro. Não podia perder. N'Golo Kanté. Henderson. Walker. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. Cruzamento em cima do goleiro. O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. Bola enfiada, está livre para avançar. Tem bastante gente na área no cruzamento. Ele se atrapalhou todo na hora de afastar a bola. Olha a chance. Vem o zagueiro. Ederson apareceu tranquilo. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque. Tá bonito de ver. Gostoso. Proposta ofensiva das duas partes. Um futebol bem jogado. Como a gente gosta. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Dividida e a bola tá solta. N'Golo Kanté. Mané. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui.
A arrancada é boa e pode ser perigosa. Virada de jogo. Christian Eriksen. Cortado ali o passe no meio do caminho. Robin. Aaron Robin. E o que é rápido, Robin? Caio Ribeiro. Joga demais, cracaço. É rápido, driblador e ainda faz gol. Presentaço para o adversário. Arturo Vidal. Vidal. Vai pintar ataque perigoso. Thiago. Opa, eles já perderam a bola. A torcida vai colocando pressão nesse finalzinho. Mais um pouco. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. Tolisso. Marco Reus. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Kyle Walker. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. Walker. Kyle Walker. Cesc Fàbregas. E ele se manda para o ataque com a bola. Aparece a defesa no meio do caminho. Marco Reus. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Cesc Fàbregas. Mané. Henderson. Fim de papo. É, não deu, rapaz. Nem ia dar. Com esse joguinho que a gente tá jogando, nem ia dar. A Rostov Arena foi construída já pensando na Copa do Mundo. É falta, o pessoal pegando pesado nos primeiros minutos. N'Golo Kanté. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Som. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Bateu. Pra vencer. E aí, entrou. Inaugurado no comecinho, e quem demorou para estacionar o carro perdeu essa, já era, Caio. Não tem problema, Thiagão, vai ter mais gols por aí. Esse começo de jogo promete demais. Tihu, Griezmann, e tá dentro da caixinha. Caio Ribeiro, que jogo é esse? Já tá empatado de novo. Fisicamente é difícil manter esse ritmo durante os 90 minutos, Thiagão. Mas por enquanto tá dando gosto de ver. Kim Young-kwon.
Mingwo. O time tenta a jogada ali no lateral. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Boa leitura do Griezmann. Olivier Giroud. Giroud com espaço para bater. Está buscando opções por ali. Não pode perder para tirar o empate. Começa o jogo, a França está vencendo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Pogba! A marcação já ficou para trás. Vai fazer o gol, Pogba! Gol! Não, tá dentro da caixinha de novo. Um gol atrás do outro. Nesse ritmo a gente vai ter um placar histórico. Passe bem interceptado. Vai pintar ataque perigoso. Bola com a defesa agora. Tocou de cabeça pela lateral. Aqui no FIFA tem que prestar atenção no lateral. O adversário recuperou a bola. Se ele tivesse soltado a bola um pouquinho mais rápido, tinha evitado o impedimento. Alô, pessoal. Alô, pessoal.